apareceu uma janelinha aqui, este meeting está sendo live streaming. Exatamente. Aí eu tenho que botar o got it, né? Exatamente, você concorda aí. Perfeito. É claro. Ah, tá, tudo que está agora no YouTube. Ele grava direto no YouTube, né? Exatamente. Então, Francisco, muito obrigado mais uma vez por você estar aqui. Então, nós estamos dando início ao nosso ciclo de conferências do nosso Núcleo de Estudos em Saúde, Medicina e Espiritualidade. Desta vez, nós estamos aqui com o nosso colega, o nosso confrade, amigo de muitos encontros, o professor Francisco de Biase, que tão gentilmente se propôs a estar conosco neste momento. Agradecemos a todos vocês, muito bom dia, por estarem aqui mais uma sexta-feira de palestras. E hoje nós temos o prazer de receber mais uma vez, né, já é a terceira vez que o Dr. Francisco de Biase se apresenta aqui, trazendo suas considerações, compartilhando seus conhecimentos sobre a medicina, a neurocirurgia. Hoje ele vai fazer a palestra sobre ciência e espiritualidade, mostrando os novos paradigmas existentes na ciência. E ele é neurocirurgião da clínica de Biase, Grand PhD, Full Professor, World Information University, Bélgica, professor de pós-graduação do Centro Universitário Geraldo de Biase, em Volta Redonda, no Rio de Janeiro. Honorary Professor Albert Schweitzer, International University, na Suíça. Seja muito bem-vindo, professor. E, como sempre fazemos, vamos agradecer ao Criador por mais um dia, por estarmos aqui reunidos com o mesmo propósito de conhecermos mais, de aumentar o nosso conhecimento, nosso autoconhecimento, conhecendo as nossas potencialidades através desses palestrantes que tão gentilmente vêm nos apresentar seus conhecimentos. E hoje, que Deus possa iluminar e intuir ao Dr. Francisco de Biase, falando sobre novos paradigmas, saindo dessa medicina reducionista um pouco, que também nos ajuda muito, mas que possamos ampliar os nossos conhecimentos para novos paradigmas existentes, conhecendo todas as potencialidades do ser humano, assim como ele bem descreve, sabendo que estamos em conexão com o cosmos diretamente. Ele vem nos explicar todas essas possibilidades em que podemos, através da espiritualidade, que a ciência já chega perto hoje em dia para dar algumas explicações. Que Deus nos abençoe a todos, que possamos a cada dia sermos melhores, utilizarmos essas ferramentas que detemos e que muitas vezes são desconhecidas por todos nós. Hoje a ciência já chega perto da espiritualidade. O Dr. Francisco vem esmiuçar esses conhecimentos aqui para todos nós. Que o Criador possa abençoar a cada um desse grupo e também a todos aqueles que ainda irão assistir essa palestra futuramente. Muita gratidão, Dr. Francisco, mais uma vez. Esteja aqui à vontade com a sua palestra. Graças a Deus. Amém. Bom, eu vou fazer o seguinte. Para me poder chegar nessa mudança toda de paradigma e explicar até como isso foi aplicado na neurociência, eu gostaria de fazer uma pequena introdução de como nós chegamos a isso, né? Na verdade, a coisa começou lá na Grécia. Aqueles filósofos pré-socráticos, eles tinham uma visão filosófica que já era uma visão assim, de interligação nossa com o cosmos, uma visão mais holística, vamos dizer assim, não era reducionista. E isso aí veio influenciando principalmente através da medicina árabe, na aplicação disso na medicina. E a tradução do árabe para as línguas ocidentais é que trouxe essa medicina que já vinha lá desde Hipócrates. Foi o criador da medicina, né? Acontece que
essa visão não era uma visão, ela era uma visão intuitiva, filosófica, e não era uma visão baseada em fatos experimentais do método científico como a gente conhece, né? Mas isso foi assim, adaptado uma das grandes mentes da Idade Média, que foi o São Tomás de Aquino. A imagem de vocês desapareceu. Eu tirei de propósito, Francisco, para você ficar à vontade agora. Nós estamos nos bastidores aqui, qualquer coisa... Tá certo. Mas, então, esse Tomás de Aquino foi um filósofo com uma visão muito grande da cultura grega, e ele fez uma coisa fantástica, que ele aplicou aquela ciência aristotélica. Aristóteles foi o grande sintetizador da ciência grega, vamos dizer assim, né? Ele aplicou aquela ciência do Aristóteles à ética e à teologia cristã. Criou um paradigma, que a gente costuma chamar de paradigma aristotélico-tomista, e, por incrível que pareça, ele influenciou diretamente aqui no mundo ocidental durante mais de 1.000 anos, cerca de 1.500 anos. Isso era o paradigma predominante aqui no mundo ocidental. Quer dizer, é um fenômeno isso, né? E, na verdade, isso só começou a mudar lá pelo 1600, né, quando começou o Renascimento aqui no Ocidente. As cabeças pensantes daquela época começaram a querer explicar as coisas, não por revelação divina, né, ou porque os gregos tinham falado, mas porque estavam começando a ver que podia aplicar o método científico. Francis Bacon, em inglês, né, tinha sistematizado algumas coisas. E aí começou a surgir cabeças como Galileu Galilei, Kepler, Descartes, na área de filosofia, que começaram a dar ideias diferentes. No início, houve uma briga feia, né? Muita gente foi queimada na fogueira por causa de expor ideias que não concordavam com esse paradigma aristotélico-tomista, né? Galileu conseguiu escapar da fogueira porque foi esperto, né? Aqueles cardeais lá da Inquisição, parece que deram uma volta com ele lá naquelas catacumbas, lá onde faziam as torturas nas pessoas que eram contra esse paradigma, né? E ele, quando viu isso tudo, viu que iam queimar ele na fogueira, ele simplesmente renegou tudo, né? Mas existe uma lenda, que ninguém sabe se é verdade, que ele ali, ajoelhado na frente dos cardeais, leu aquele negócio todo, renegando tudo que ele tinha falado, que sobre o movimento dos satélites de Júpiter, sobre a Terra, conforme o Copérnico, antes dele tinha falado, viraria em volta do Sol, né? Aliás, o Copérnico, o cara que criou o heliocentrismo, né? Foi muito esperto também. Ele era monge e ele escreveu o livro sobre o assunto, com as provas que ele via, mas só publicou o livro, combinou com o cara que publicava lá, no leito de morte. Quando ele estava para morrer, ele soltou o livro, porque ele sabia que, se ele soltasse antes, iam queimar ele na fogueira. E o Galileu, em cima disso, em cima de outros conhecimentos que estavam surgindo na época, começou a escrever uns livros e foi chamado na Inquisição. Apesar que ele era amigo de um dos papas, quase morreu na fogueira. Foi condenado a ficar em uma espécie de prisão domiciliar o resto da vida dele. Mas eu não sei se vocês tiveram a oportunidade, nos anos 60, final dos anos 60, 70, não me lembro, eu já era estudante na UFRJ, no Rio, né? E era uma época assim, de muita atividade cultural. E, no teatro, o Milo Fernandes escreveu uma peça que é muito bonita, ela chama Computa, Computador, Computa. E, nessa peça, tem um momento que ele descreve a chegada do Galileu lá na casa dele, onde tinha um discípulo que era um rapaz novo. Aí o rapaz, empolgado, achando que ele tinha enfrentado os cardeais, virou para ele e falou: mas você explicou para eles e eles entenderam? Ele falou: não, eu reneguei tudo, senão eu ia morrer. Aí o garoto vira para ele e fala assim: pobre do país que não tem herói.
Ele olha para o garoto e fala assim: olha, meu filho, pobre do país que precisa de herói, a verdade é filha do tempo e não da autoridade. E o tempo mostrou que Galileu tinha razão, né? O que ele estava vendo. Você sabe que tinha cardeais lá que se negavam a olhar pela luneta dele. Ele tinha uma luneta que tinha vindo da Holanda, onde o pessoal tinha começado a criar lunetas, microscópios, lentes, né? E tinha cardeais que se negavam a ver o que ele estava vendo. O cardeal olhava para ele: não, eu não preciso ver, eu sei o que o Criador fez. Eu acredito no que o Criador fez, não no que eu estou vendo. Bom, isso aí, depois disso, a coisa foi começando a ser mais comprovada, e Kepler, logo depois, Johannes Kepler, né, conseguiu estabelecer matematicamente uma lei das órbitas planetárias, mostrando que elas não eram circulares, eram elípticas, né? Ele se baseou nos estudos de observação astronômica de um astrônomo norueguês chamado Tycho Brahe, e a coisa então foi se expandindo. Nessa época, mais ou menos 300 anos atrás, né, 1700, por aí, o Descartes, um filósofo grego, criou uma teoria dualista, separando mente e corpo, né? O espírito, como se falava, do soma, né? E essa separação, ele dizia que tinha sonhado com Deus e que Deus tinha dito a ele que ele tinha que separar o pensamento, a mente, do corpo. Aí ele bolou essa ideia, criou um paradigma dualista, né? E até hoje é chamado de dualidade cartesiana, né? Tem até aquela frase famosa, né? Cogito ergo sum, né? Penso, logo existo. Ele falava que existia a res cogitans, que seria a coisa pensante, e a res extensa, ou material, que eram coisas separadas. Com isso aí, influenciando a cultura da época, e nessa época, era a época que estavam começando a surgir as universidades europeias, como, por exemplo, a Universidade de Montpellier. Acabou que as universidades ficaram, então, com a coisa material, né? E a coisa, o res cogita, né? A coisa espiritual, né? Ficou com a teologia, com a religião. Essa divisão afetou muito o desenvolvimento, vamos dizer assim, cultural e científico do mundo ocidental. Porque esse paradigma cartesiano, ele se reforçou muito quando depois, no final de 1700 e 1800, por aí, a física newtoniana, a síntese newtoniana, né, do Sir Isaac Newton, mostrou que tudo no universo era mecânico, né? É uma física mecanicística e reducionista, né? Reduz todo o universo a fenômenos mecânicos. Até surgiu nessa época um cara na corte do Napoleão Bonaparte, que era o Laplace, que era um sujeito, um astrônomo famoso, que estava escrevendo um livro sobre o conhecimento astronômico da época. E o Napoleão, sabendo disso, chamou ele e financiou para ele ficar só fazendo isso. E ele fez um livro que é considerado a maior síntese astronômica da época. Acontece que aí foi feito, quando o livro ficou pronto, ele dedicou o livro ao Napoleão, foi feito um banquete lá na corte, e ele entregou o livro para o Napoleão, naquela cerimônia e tal. Aí, passado lá uns tempos, rapaz, teve um outro banquete. O Napoleão levanta e vira para ele e fala assim: senhor Laplace, eu li o seu livro e fiquei impressionadíssimo com os conhecimentos astronômicos, e isso me mostrou assim como o Criador é capaz de gerar toda essa harmonia. Mas uma coisa me intrigou no seu livro. O senhor em nenhum momento fala em Deus. Rapaz, aí você vê o que é a arrogância do cientista, que é só cientista materialista, né? O Laplace levantou, virou Napoleão e falou assim: Vossa Majestade precisa entender que eu, como cientista, não tive necessidade desta hipótese. Quer dizer, não deixa de ser uma arrogância, né? Você querer ser o que explica tudo de forma material. Mas aí a coisa veio, sempre com essa visão mecanicística, materialista,
a junção da física newtoniana com a filosofia cartesiana criou o que a gente hoje denomina de paradigma cartesiano-newtoniano, que é mecanicístico, reducionista, fragmentador do conhecimento, e isso influenciou, até hoje influencia, as nossas instituições culturais e as nossas universidades. Se você for dar uma olhada geral, principalmente nas universidades públicas de países como o Brasil, a maior parte de todas as teses de doutorado, de mestrado, são cartesianas e newtonianas. Raramente você vê alguém tentando falar em espiritualidade, falar em alguma coisa mais holística, que integre ciência e espiritualidade. E, mesmo assim, com muita dificuldade, porque se você começa a desviar o seu pensamento para esse lado, muitas vezes o seu coordenador, que é cartesiano, newtoniano, materialista, diz que não vai aceitar a sua tese desse jeito e você tem que mudar, modificar, né, para poder ganhar o título. Bom, isso tudo gerou uma tecnologia, vamos dizer assim, a aplicação dessa ciência mecanicística gerou uma tecnologia que foi a que se iniciou, assim, em termos de desenvolvimento do mundo, né, com a Revolução Industrial, que era parte desse conhecimento, né? E aí, em cima dessa Revolução Industrial, toda essa evolução gerando toda a tecnologia até chegar no século XX, Isaac Newton foi considerado, e é considerado ainda, né, uma das maiores mentes da história, né? Depois dele, só o Einstein mesmo. Bom, aí aconteceu o que ninguém esperava. Nessa época, essa ciência toda, que explicava tudo em termos materialísticos, né, os planetas, os fenômenos físicos, a termodinâmica estava nascendo, explicando através do calor, aquelas leis de Carnot, né, explicando como funcionava essas máquinas todas que permitiram a Revolução Industrial. Aí acontece, em 1900, que o Max Planck, que era um físico da Universidade de Berlim, querendo estabelecer uma equação que explicasse a emissão de radiação pelos corpos, ele fazia umas experiências com o corpo negro e ia aumentando a temperatura lentamente, cada hora ele via que emitia um tipo de radiação com uma frequência de onda diferente. Ele queria achar uma equação que explicasse como esse fenômeno ocorreria. E sempre com a ideia, que vinha já desde o Newton e antes dele, de que a emissão, a radiação, a luz, por exemplo, seria uma coisa contínua. Só que, para surpresa dele, ele só conseguiu criar uma equação que explicasse essa emissão de radiação se essa emissão de radiação fosse feita em pacotes energéticos, que ele denominou quanta de energia. Foi aí que nasceu o nome, a física quântica, o nome quanta. E aí, um pouco depois disso, o Einstein, que tinha sido chamado por ele para ir trabalhar lá na Universidade de Berlim, depois que o Einstein publicou em 1905 uma série de 4 trabalhos que mudaram totalmente a ideia acerca da física, e num desses trabalhos, uma das conclusões seria aquela formulazinha, né, energia igual a matéria, massa, multiplicada por C ao quadrado, que é a velocidade da luz ao quadrado, MC ao quadrado. Energia sendo isso, ela batia com a fórmula do Planck sobre a emissão de radiação pela frequência das ondas. E aí, em cima disso, começaram alguns físicos a trabalhar sobre como isso poderia estar ocorrendo nos átomos, né? E aí, na década de 20, um grupo enorme de cientistas, até do mundo inteiro, começaram a trabalhar nisso. E o Bohr, Niels Bohr, conseguiu explicar que essa emissão em pacotes de energia dependia das órbitas dos átomos, que tinham um determinado nível energético. A gente estuda no vestibular, SPDF, não sei se você lembra disso. Bom, então isso aí começou a gerar no mundo inteiro uma mudança de paradigma, principalmente por causa de uma coisa. Numa reunião, naquela época, nos anos 20,
havia umas reuniões em Bruxelas chamada Conferência Stovai, que eram, elas eram programadas pelo Ernest Stovai, que era um industrial que tinha ficado rico com a indústria química e que era fascinado por essa física quântica nascente, né? E aí ele chamava lá o Bohr, o Schrödinger, que tinha criado a fórmula básica, né? A equação básica da função de onda que explica a física quântica, o Dirac, né? Que era inglês, o Werner Heisenberg, alemão, do princípio da incerteza, e outros do mundo inteiro que se reuniam lá. Existe até uma foto muito famosa, que é a capa de um livro de história da física quântica, que o pessoal em 1927 frequentou essa reunião, todos sentados em frente a um edifício, e o comentário ali é que quase todos, os 20 e poucos que estavam ali, tinham ganho o prêmio Nobel. Ou já tinham ganho metade deles e os outros iriam ganhar. Que era a maior reunião de cabeças pensantes que pode se imaginar, né? Bom, numa dessas reuniões, se conta, tem gente que diz que isso foi depois, numa carta, mas ninguém sabe direito na história da física quântica. O Bohr mostrou que a física quântica, as equações que eles tinham elaborado, principalmente a equação de Schrödinger, que mostra infinitas probabilidades de um fenômeno ocorrer quando você faz uma observação, e isso só ocorre quando você observa ou mede, dessas infinitas probabilidades previstas pela equação de Schrödinger, uma se concretiza no nosso mundo tridimensional na hora que você coloca a consciência na jogada. Olha que coisa louca. Mas isso gerou lá uma equação, também estava surgindo aí nos anos 30, a teoria do campo quântico. Ela foi descrita por um japonês chamado Hiroomi Umezawa, que mostrava que, além da transmissão, a velocidade da luz que ocorre no espaço-tempo, e que explicava os fenômenos cosmológicos, como estavam começando a ver isso, o Einstein tinha previsto tudo isso, e que, pela equação do Einstein, é igual a MC ao quadrado, a constante fundamental do universo é a velocidade da luz, e nada poderia ultrapassar a velocidade da luz. Aí o Bohr chega com uma ideia, umas equações, mostrando, pela teoria do campo quântico, há uma inter-relação instantânea de todas as partículas no universo. Tudo no universo se interconecta instantaneamente. Quando ele falou isso, o Einstein deu um pulo, né? Porque na teoria da relatividade de 1905, isso seria impossível. E já estava começando, desde 1910, a surgirem provas de que a teoria da relatividade era correta. Uma delas correu até aqui no Brasil, na cidade de Sobral, no Ceará. O Einstein previu que, se a luz passasse em volta de uma massa grande, como uma estrela, ela se curvaria, porque, na teoria dele, a massa curva o espaço-tempo. A teoria da gravitação do Einstein é diferente da do Newton. Na do Newton, que a gente estuda no vestibular, não sei se você lembra, fala que matéria atrai matéria na razão inversa das massas e na razão direta do quadrado da distância. Mas na do Einstein não tem essa atração, apesar que os resultados são parecidos. Na do Einstein, o espaço-tempo se curva, como você botando uma bola pesada, por exemplo, de boliche, numa cama elástica, e a cama, então, afunda. E aí o espaço-tempo, com essa curvatura, faria os planetas girarem ali, acompanhando essa curvatura em volta da estrela. E a luz também se curvaria. E isso poderia ser comprovado se observando um eclipse do Sol. E aí havia um eclipse que seria máximo aqui no Ceará e numa outra cidade lá na África. Aí um astrônomo inglês, que era o maior astrônomo da época, me fugiu agora o nome dele, ele programou duas expedições, uma para a África, uma para o Brasil, e o eclipse foi muito bem fotografado e se comprovou realmente que a luz se curva alguns centímetros de grau quando passava assim, em torno do Sol.
Você comparava as fotografias do eclipse, as estrelas atrás do Sol, com as fotografias, numa outra hora, das estrelas sem o Sol. E aí via que havia essa diferença na transmissão da luz das estrelas, que passavam perto do Sol. Tem uma história gozada na história da física quântica, que dizem que nessa época, que estava sendo elaborado no laboratório lá na Inglaterra, essas fotografias todas, para comprovar se o Einstein, que era, na época, o cara mais famoso, porque o jornal falava no Einstein, então tinha virado assim, uma celebridade. Doutor Einstein, que eles falavam. Doutor Einstein quer comprovar se o universo tem uma gravitação que curva a luz. E a prova vai sair agora. O Arthur Eddington, que era o astrônomo, que era Sir também. Sir Arthur Eddington está fazendo as provas finais. E estava havendo um banquete nessa época com o Einstein, acho que nos Estados Unidos. E ele tinha um amigo, um tal de Jordan, que também era físico, estava até nessa reunião que tem essa foto famosa, que era um cara meio gago, mas era muito amigo dele. E gostava de fazer piada, gostava de sacanear o Einstein, mas era um cara meio sério. Aí, no banquete, o Jordan, que chega perto dele, bate no ombro dele, assim, ele sentado ali na mesa de banquete, fala para ele: Albert, parece que você não tinha razão, não. O pessoal não está comprovando lá que a luz tenha se curvado perto do Sol, não, a luz das estrelas. Mas era mentira, só para sacanear o Einstein. Mas, rapaz, virou para ele e falou assim: Jordan, o senhor é sutil, mas não é malicioso. Pode estar certo que eu estou correto. Ele acreditava muito em Deus, né? E que Deus teria colocado ele com essas ideias para mostrar ao mundo a realidade do que era o universo. Deus não é malicioso. Isso é interessante, né? É sutil, mas não é malicioso. Aí veio, passou mais horas, chegou a notícia de que o Einstein estava certo. Eu fui lá falar com o Jordan. Pô, Jordan, você me deixou maluco, rapaz. Mas acabou que ele falou uma frase muito interessante por causa da brincadeira do Jordan. Bom, então, por que eu cheguei nisso? Eu cheguei nisso pelo seguinte, para mostrar que toda essa evolução trouxe, então, na física quântica, a compreensão, inicialmente, teórica, foi uma briga entre o Einstein e o Bohr, uma briga intelectual, porque eles eram amigos, né? Mas que não tinha como comprovar experimentalmente, nos anos 20 e 30, de que havia essa forma de informação quântica não local. Eles passaram a chamar de não localidade ou informação quântica não local, que conecta instantaneamente tudo no universo. Isso muda tudo, porque se você tem uma conexão de tudo no universo, a gente retorna a uma visão holística como daquele pré-socrático, em que tudo no universo está relacionado e nós estamos, como parte desse universo, estamos relacionados com tudo isso e com Deus, com o Criador, com a harmonia que ele trouxe na estrutura, na organização do universo, né? Isso não tinha como ser comprovado. E aí ficou uma briga teórica. Uns falavam a favor, outros contra e tal. Até que, nos anos 60, um físico famoso chamado John Bell publicou uns trabalhos, até ficou numa revista meio obscura, que só saíram dois números, e aí o trabalho ficou meio desconhecido durante muitos anos, sabe? Mostrando que você poderia provar matematicamente, através de um teorema, que o Bohr tinha razão, que o nosso universo é não local. E ele elaborou lá umas experiências que poderiam ser feitas para provar isso. Essas experiências começaram a ser feitas depois dos anos 60 e tal, mas só nos anos 80 que um físico francês chamado Alain Aspect conseguiu comprovar experimentalmente que você emitir dois fótons a partir da mesma fonte, eles estão interconectados de uma tal forma, por essa informação não local, se você muda o spin, né, que é uma espécie de giro que tem a partícula, o outro muda instantaneamente, independente da velocidade da luz. Isso veio sendo replicado em tudo que é laboratório do mundo, comprovando que realmente há essa propriedade fundamental do universo, a nível microscópico, de uma informação instantânea não local. Mas os caras que seguiam Einstein, a gente chama de neorrealistas,
sempre ainda criticavam, falando, não, mas isso é só a nível microscópico, a nível cosmológico, são as teorias do Einstein mesmo, estão comprovando tudo. Também, porque se depois foi se comprovando a opção de coisas da teoria da atividade. E ficou duas físicas, vamos dizer assim, separadas, meio antagônicas, porque na física quântica você não tem tempo. E você fala em partículas, em sempre existir uma espécie de pixelização, vamos dizer assim, do universo. E na teoria do Einstein, não. Você não tem isso. O espaço-tempo é uma coisa contínua. Bom, aí com a evolução das pesquisas, nos anos 90, lá no CERN, aquele Centro Europeu de Recherche Nuclear, né, onde tem o Large Hadron Collider, né, o LHC, que é aquele acelerador de partícula imenso, com um diâmetro de mais de 30 quilômetros, eu acho, que passa por debaixo da fronteira da Suíça e da França. O cara que trabalhava lá como físico teórico, esse John Bell, tinha previsto umas experiências que poderiam ser feitas. E, nos anos 90, o Giesen, Nicolas Giesen, conseguiu comprovar isso lá na Suíça. Ele fez umas experiências mostrando que as partículas, mesmo estando com distância de quilômetro, inicialmente 30 quilômetros, depois mais de 100 quilômetros, elas estavam conectadas instantaneamente. Então, se alterasse uma, a outra alterava instantaneamente. Então, se comprovou, isso foi comprovado depois experimentalmente até a nível cosmológico. O John Wheeler, que é o cara que até criou o termo buraco negro na astronomia, um físico famosíssimo, trabalhou nos Estados Unidos na elaboração da bomba de hidrogênio, cálculos daquilo, que criou uma teoria chamada Teoria do Universo Participativo, que diz que nós cocriamos com a nossa consciência o universo. E criou, ele tem até uma coisa famosa, que é o It from Bit. Né? It, que em inglês é coisa, né? Tem o pronome she, he e it. Né? She para mulher, he para homem e it para coisa. Ele fala it from bit e faz uma descrição, então, de que o bit de informação que a gente detecta nos nossos monitores, ele só surge mesmo quando a consciência entra na jogada, como é previsto na física quântica pela equação de Schrödinger. E que antes de você ter essa influência da tua consciência, não existe a partícula, existem probabilidade, infinitas probabilidades de ocorrer o fenômeno que é previsto na equação do Schrödinger. É uma equação até simples. Bom, esse troço mudou completamente a física e, com essas comprovações experimentais, nós entramos no século XXI, vamos dizer assim, já com isso tudo sendo levado para gerar tecnologias importantes. Por exemplo, hoje já se usa algumas transmissões não locais para fazer transmissão de quantias entre bancos na Suíça, por exemplo. Inicialmente foi feito entre um laboratório e a Suíça funcionou, depois entre a prefeitura e o banco, isso tudo com o Nicolas Giesen por trás. E hoje isso está começando a ser mais rotina, porque essa transmissão quântica depende de os computadores que ainda são protótipos, computadores quânticos, vai gerando uma tecnologia cada vez mais capaz de mostrar que tudo está interconectado. E é uma tecnologia que você tem uma criptografia na transmissão que é impossível de ser decifrada. Porque se uma consciência entra nessa transmissão, a transmissão é destruída. Então, para a transmissão de segredos políticos, de bancos, isso é maravilhoso. Na Suíça, como é o paraíso dos bancos, né? Das fortunas que não podem ser declaradas, né? Então, para eles, isso é ótimo. Mas aí a gente chega nisso tudo, isso começou a aparecer, teoricamente, em algumas experiências e tal, do meio do século passado, né? E explodiu agora com a teoria da informação quântica no final dos anos 90 e no século 21 com essa coisa dos computadores quânticos. O computador quântico tem uma base que é a seguinte:
como essas partículas estão interligadas instantaneamente, e experimentalmente se comprova isso, você pode usar essas partículas como se fossem bits de informação. Num computador digital, você tem só dois tipos de informação. Ou está ligado ou desligado, on off, né? Ou apagado, ou com luz, são usados naqueles chips que tem nos computadores. Mas isso tem um limite. O computador quântico não tem limite. Eles estão cada vez fazendo experimentalmente, a IBM, a Microsoft, a Apple, a Google, estão com computadores quânticos experimentais em que eles mostram que você pode fazer a interconexão de um monte de partículas e que funcionam como a possibilidade de você fazer então uma quantidade de cálculos infinitamente maior do que um computador digital prevê. Isso é o futuro da computação. Já estamos assim começando a nadar nesse oceano, vamos dizer assim, molhando os pés no oceano quântico. O calceio custa mal a falar, né? Que nós estávamos agora começando a molhar os pés no oceano cósmico, quando a gente está começando a entender o universo. Bom, eu, quando estava na faculdade de medicina, eu me formei em 73. Antes de chegar na residência, lá com o Niemeyer, devia ser 72, 73, por aí, eu já estava frequentando a enfermaria de neurocirurgia. Fiz um internato com o Niemeyer, depois fiz a residência, 4 anos lá com o Niemeyer, depois ainda fiz 2 anos de pós-graduação na PUC do Rio com ele. Eu tinha lido uma revista de residentes que tinha um artigo comentando que o John Eccles tinha ganho o Prêmio Nobel de Medicina por ter explicado como as sinapses funcionam, as conexões entre os neurônios, que até então se tinha dúvida se era uma coisa com liberação de neurotransmissor ou se eram sinapses que tinham conexões elétricas. Apesar que hoje se sabe que tem também algumas em menor quantidade que são elétricas, mas a maior parte é eletroquímica, né, com liberação de neurotransmissor na fenda sináptica. Ali é uma coisa microscópica, a fenda sináptica tem poucos microns, né, e aquelas vesículas na ponta dos axônios, que são os grandes prolongamentos dos neurônios, né, que vão fazer conexão com os dendritos, pequenos prolongamentos dos outros neurônios, não encosta. Tem essa fenda sináptica e, na ponta dos axônios, tem umas vesículas cheias de neurotransmissores, que são mensageiros químicos. Vocês já devem ter ouvido falar em dopamina, serotonina, encefalina, GABA. Tem dezenas de neurotransmissores. Uns são excitatórios, outros são inibitórios. Quando eles são liberados ali na fenda sináptica, eles se conectam com receptores que existem na membrana pós-sináptica do neurônio seguinte. E aí, isso, dependendo de um cálculo algébrico de inibição e excitação, se chegar a um determinado nível, desencadeia um potencial elétrico de ação no neurônio seguinte. E é assim que as coisas funcionam. Mas, assim, o cálculo da liberação, a gente chama de exocitose, dos neurotransmissores na fenda sináptica, ninguém nunca tinha conseguido explicar. Aí o John Eccles resolveu aplicar a física quântica. Uma coisa que me intrigava, sabe? Nunca a física quântica estava modificando tudo no mundo e eu não via ninguém na faculdade, nem na pós-graduação, né? Ninguém falava em física quântica aplicada à neurociência. Se nós somos parte desse universo quântico, tem que ter uma aplicação, né? Aí o John Eccles veio com uma ideia que, para poder explicar essa ideia bem em termos quânticos, ele até se associou com um físico chamado Frederick Beck. E ele mostrou, por uns cálculos que eles fizeram, que a liberação do neurotransmissor dessas vesículas na ponta dos axônios ela ocorre segundo os cálculos que podem ser feitos em física quântica usando a equação de Schrödinger. Ocorre um fenômeno que eles chamam de... deu o prêmio Nobel para aquele físico de Oxford, Brian Joseph, até conheci esse cara lá em Liège. Ele gostou do meu trabalho lá, me elogiou. Ele é prêmio Nobel de Física porque ele conseguiu explicar matematicamente o fenômeno do tunelamento quântico, que explica como uma partícula chega no anteparo e, sem que ela passe por dentro do anteparo, ela desaparece e aparece do outro lado. Hoje existe até aplicação tecnológica disso, existe até
microscópio de tunelamento quântico para ver moléculas de átomos. Bom, então, o Eccles consegue dar uma explicação, e essa explicação, então, ocorre no que ele chamou de dêndron. O que são dêndrons? Da ponta do axônio, onde vai ocorrer essa exocitose, essa liberação de neurotransmissor, saem umas fibras muito finas que não transmitem potenciais elétricos, desde que a gente aprende nas aulas de fisiologia, de que quando você estimula ali o axônio, dá aquela onda que sobe, desce, e depois tem um período refratário. Bom, a gente chama isso de tudo ou nada, né? Potencial de ação tudo ou nada, porque é tudo, depois passa um tempo com um período refratário, mesmo que você estimule, ele não ocorre. É uma coisa que sempre intrigou quem faz eletroencefalografia, como eu. Eu tenho um laboratório de eletroencefalografia e mapeamento cerebral computadorizado na minha clínica. Uma coisa que sempre intriga todo mundo quando a gente aprende a eletroencefalografia é por que que a gente detecta ondas, onda alfa, beta, gama, teta, ondas com frequências diferentes, distribuídas em áreas do cérebro, e que alteram, dependendo do que você está fazendo, pensando, ou com alguma doença, ou na epilepsia, principalmente, né? E o que a gente vê na transmissão do axônio não é isso. A gente vê esse potencial tudo ou nada. Algumas pessoas, nos anos 60, começaram a dar umas explicações para isso, mas a grande explicação foi dada a partir da ideia do Sir John Eccles. Ele virou Sir, a rainha transformou ele em cavaleiro. E ele ganhou o Prêmio Nobel de Medicina. Por quê? Porque ali ele mostra que nessas finas fibras que não tem um potencial de ação desse tudo ou nada, aquilo ali vai, se liga aos dendritos das células seguintes e forma uma rede imensa de conexões que são oscilatórias. Ali só tem ondas. Ele conseguiu comprovar isso. E ele chamou esse conjunto, ele mostrou que no córtex cerebral existem colunas de dêndrons, com milhares de dêndrons em cada coluna microscópica, e que no córtex então, tem bilhões de dêndrons fazendo essas conexões, e que geram ondas que a gente detecta no eletroencefalograma. No mapeamento cerebral, a gente consegue transformar essas ondas, usando a equação transformação de Fourier, né? A gente consegue transformar isso em áreas distribuídas, coloridas, com amplitudes e frequências diferentes. A gente consegue separar isso tudo no mapeamento e dar uma visão do cérebro funcionando muito boa. Bom, aí isso aí explicava, vamos dizer assim, o lado material da transmissão, né? Mas não explicava como a mente influencia isso, o lado mental da coisa. Aí o Eccles fez uma proposta filosófica. Depois, num outro trabalho, nos anos 80, nos anos 90, junto com esse Frederick Beck, ele conseguiu comprovar cientificamente que era quântico também. Ele conseguiu mostrar o seguinte, que esses dêndrons têm uma conexão com umas estruturas que não são estruturas anatômicas, partículas. São campos de probabilidade, tais como os previstos na equação de Schrödinger, e que têm relação com a intenção da mente. E aí eles fizeram assim, tal como ocorre num laboratório de física quântica, em que você só consegue realizar um experimento na hora que a tua mente entra na jogada, né? A observação ou a medição de um fenômeno faz com que das infinitas probabilidades previstas pela equação de Schrödinger ocorra o fenômeno, que se materializa, então, na nossa, na nossa realidade tridimensional. E aí eles usaram essa ideia de que a intenção da mente faz... Eles chamam isso em física quântica. Na época, lá nos anos 20, 30, depois de começar a descrever esse negócio, não tinham como explicar esse fenômeno da interação da mente com a matéria, né? E deram um nome louco chamado colapso da função de onda. A função de onda é a equação de Schrödinger, que é uma equação matemática de onda, que a gente chama de função de onda, né? E eles chamaram, então, que ocorre um colapso da função de onda e a coisa se materializa.
Mas esse negócio é meio difícil de você entender, porque a função de onda é mental, é uma equação mental, né? Bom, aí eles aplicaram isso e mostraram que lá nos dêndrons existe interagindo com os dêndrons, na hora que você faz uma intenção ou uma atenção intensa, mental, a geração de campos de probabilidade, infinitas probabilidades, vamos dizer assim, que tem ali, da, prevista na equação de Schrödinger, e que aquela intenção que você faz de uma coisa acontecer faz com uma dessas probabilidades, então, se materialize influenciando o dêndron e a liberação dos neurotransmissores. Bom, como essa ideia não é uma ideia totalmente materialista, o material ali é o dêndron, mas o mental é o psicon, como o Sir John Eccles denominou, mas que não é material, ficou uma teoria dualista. Ela não é monista, materialista, ela é dualista, porque ela mostra um lado material e um lado mental interagindo, mas com explicação científica exata, da mesma maneira que se explicam fenômenos quânticos no laboratório. Só que, dentro da visão paradigmática cartesiana e newtoniana que a gente aprende nas universidades, o pessoal não aceitou isso. Uma coisa incrível, né? Em vez de tentar entender e aprofundar como física quântica era uma coisa nova, as pessoas ficam se refugiando dentro das autoridades, dos seus cargos de professores, de doutores, de associações de classe, né? E eles que têm a autoridade de te dar um título de doutor, um título de especialista, né? E geralmente são pessoas que já têm uma certa idade que não querem entrar num ramo novo e estudar aquilo a fundo. Então, a verdade é que as ideias do Sir John Eccles foram faladas, foram publicadas, hoje tem milhares de publicações nas revistas científicas famosas, mas não se fala de Sir John Eccles de teoria dualista, ele chama a teoria dele de teoria dualista interacionista. Não se fala dele nas universidades, nas pós-graduações. Você tem que estudar isso por conta própria. E é impressionante porque é a aplicação dessa mudança de paradigma que houve no século XX, que mostra uma interconexão de tudo no universo, com a informação quântica no local, é a aplicação disso na neurociência, mostrando como a mente e a matéria interagem, né? Ele resolveu o grande problema filosófico de mais de 2000 anos da interação mente-matéria. Mas, até hoje, está meio obscuro, sendo publicado, mas ninguém leva isso adiante dentro das universidades. Bom, essa explicação me fez, na minha jornada, vamos dizer assim, intelectual, eu sempre fui preocupado em ver essas explicações, e, ao mesmo tempo que eu estava estudando isso tudo, principalmente através de uma revista que começou a sair nos anos 90, chamada Journal of Consciousness Studies, que publica estudos sobre consciência de qualquer área do conhecimento, até a área religiosa. E os trabalhos que estavam saindo começaram a me mostrar coisas que essas aplicações não eram só no cérebro, em outras áreas, no corpo inteiro, era possível você imaginar uma interação quântica baseada nos microtúbulos que formam o esqueleto das células, né? E surgiu nos anos... Foi no começo, acho, do século XXI, nem me lembro, foi num congresso que houve na Universidade do Arizona, criaram lá um núcleo de estudo da consciência, um cara chamado Hameroff, anestesista, preocupado de como é que eles conseguiam, com os anestésicos, apagar a consciência e depois, com outra substância, fazer a consciência voltar, né? Que as explicações moleculares que estão nos livros de anestesia não são suficientes. Aí ele começou a aplicar a física quântica e propôs que nos microtúbulos neurais, que são túbulos microscópicos, que têm poder nos axônios, ocorreriam, pelo tamanho deles, em termos microscópicos, permite a ocorrência de coerência quântica, de fenômenos quânticos. E ali ocorreriam fenômenos quânticos que poderiam ter relação com a consciência. Ele viu que tinha um sujeito matemático físico da Universidade de Oxford, chamado Roger Penrose, que, aliás, ganhou o prêmio Nobel ano passado. Foi ano passado ou no outro ano? Que tinha umas ideias sobre o universo e tal, mas que falava algumas coisas sobre
as possibilidades de computação quântica no cérebro, ele pegou, procurou o cara e o cara se empolgou com a ideia dos microtúbulos poderem ser a base física dessas computações quânticas no cérebro, que poderiam estar relacionadas com a consciência. E eles publicaram uma teoria que hoje é muito falada. Eles chamam de teoria ORCHR, teoria de redução de orquestração de fenômenos quânticos nos microtúbulos, teoria de uma forma orquestrada. Eles reduziram o nome muito grande para ORCHR. Bom, isso é uma das ideias que estão mais em voga, vamos dizer assim, a teoria dos microtúbulos neurais do Rameroff e do Penrose, que hoje explicam esse funcionamento quântico do cérebro. Mas isso tudo é fundamentado nessa propriedade fundamental da física quântica, que é a informação quântica não local ou não localidade, que conecta tudo no universo. Estudando tudo isso, eu comecei a ver que tinha relação também com uma coisa que eu vinha lendo, estudando, que é a teoria quântico-holográfica da organização do funcionamento do universo. Existe uma teoria quântico-holográfica que não é lá de 1920-30, do Bohr, do Heisenberg, do Schrödinger, que foi criada pelo David Bohm. David Bohm, um físico americano, ele tinha um professor que tinha ideias socialistas e ele gostava muito de conversar com o professor sobre isso no doutorado. E esse professor começou a ser perseguido nos Estados Unidos nos anos 50. Teve uma histeria anticomunista, né? Que quem era a grande autoridade que levava isso adiante era um senador chamado John McCarthy. Ficou conhecido como o macartismo. E todo mundo que falava essas ideias era chamado no Senado lá para depor. E, dependendo do que o cara falasse, eles puniam o cara. O Bohm foi chamado para falar contra o professor dele lá do doutorado. Era um cara novo, na época. E ele simplesmente se negou. Ele falou, olha, vocês me desculpem, mas eu não vou fazer nenhuma declaração aqui contra o meu professor. Eu sou muito amigo dele, gosto muito dele. Não vou dar declaração nenhuma. E, depois disso, o David Bohm não conseguiu mais emprego nos Estados Unidos. Não conseguiu verba para fazer pesquisa, não conseguiu nenhuma instituição, nenhuma universidade, nenhum centro científico para empregar. Ele viu que ele tinha que sair dos Estados Unidos e foi, adivinha para onde? Foi para o Brasil, arranjaram uma vaga para ele aqui no Instituto de Pesquisas Físicas. E ele passou aqui uns 2 anos. Dizem até que foi aqui que ele começou a conversar com as pessoas e ter ideias sobre essa visão quântico-holográfica do universo, em que ele aplica as equações da física holográfica na equação de Schrödinger. E o universo passa a ser uma coisa holográfica. O que é holográfica? É no sentido de que, nos sistemas holográficos, cada parte do sistema contém a informação do todo. Então, se você é parte desse universo, você tem um universo em você. Então, aquilo que poetas como William Blake, aquele inglês, fala, todo o universo contido num grão de areia, isso tem uma realidade quântica, vamos dizer assim, física, quântico-holográfica. O universo sendo holográfico, cada parte dele tem a informação do todo. E aí começou a se ver, nos anos 80 para cá, que isso tinha uma interpenetração, uma convergência enorme com as metáforas que vinham sendo faladas nas grandes tradições espirituais da humanidade. Se você tem um universo que cada parte contém a informação do todo, então eu sou o universo, né? Eu tenho todo o universo em mim. Então, quando você fala o Pai está dentro de vós, você está falando isso, né? Quando você fala, como lá nos Upanishads na Índia, naquele livro sagrado deles, que tudo que está dentro é igual a tudo que está fora, você está falando isso, né? Os alquimistas aqui na Idade Média falavam tudo que está em cima é igual a tudo que está embaixo. E isso é uma coisa que tinha sido escrito por um médico egípcio, filósofo antigo, chamado Hermes Trismegisto, num documento chamado Tábua da Esmeralda. Tudo que está em cima é igual a tudo que está embaixo. O microcosmo e o macrocosmo são interconectados e tudo é igual. Tudo é holográfico. Né? Acontece que, como a teoria do David Bohm
era diferente da teoria do Niels Bohr, do Schrödinger, do Heisenberg, principalmente porque ela não é probabilística. A física quântica lá, inicial, ortodoxa, ela é probabilística, ela é indeterminística, ela não é exata. Aliás, foi a grande crítica que o Einstein fez e se separou do pessoal da física quântica. Quando eles começaram a falar em informação num local, ele chamou informação num local de spooky action at distance, né? Ação fantasmagórica à distância. Isso não podia existir. Mas acabou que ele estava errado. Isso existe. Mas, de qualquer maneira, ele achava que a indeterminação da física quântica era consequência dela não ser completa. Que algum dia ela vai se completar e vai ser exata como a relatividade ou como a física newtoniana. O Einstein morreu tentando fazer isso, né? Morreu nos anos 50 e ele tentou a vida toda criar o que ele chamava de teoria do campo unificado. Hoje, isso tudo, todo mundo está atrás disso, mas com outro nome, com o nome de teoria de tudo, TOE. É, Theory of Everything. E aí, mas ninguém está conseguindo. O que se aproxima mais é uma tal da teoria das cordas ou das supercordas, de um cara chamado Smolin, mas que é um negócio matemático meio louco que não tem como você comprovar experimentalmente. A comprovação experimental dependeria de você explicar que o universo não é formado por partículas nem campo, mas por cordas que vibram a um nível submicroscópio, lá no nível de Planck, que a gente chama, que é 10 a menos 33. É um negócio que é impossível de você chegar, mesmo com esses grandes aceleradores de partículas. Você, para fazer uma experiência a esse nível, você teria que ter um acelerador do tamanho da galáxia. A nossa galáxia tem 100 mil anos-luz de diâmetro. A luz andando a 300 mil quilômetros por segundo leva 100 mil anos para ir de um lado ao outro. Então, eles ficam tentando explicar essas coisas, vendo os fenômenos cosmológicos de choque de estrelas, de formação de buracos negros e tal, mas para isso eles precisavam explicar o fenômeno da gravidade, através do que é chamado de ondas gravitacionais, que foi prevista 100 anos atrás pelo Einstein, que deveria existir ondas no espaço-tempo, que seriam desencadeadas por grandes fenômenos, um choque de estrelas, choque de que criam buracos negros, né? São estruturas em que a matéria colapsa de uma tal forma, uma estrela, por exemplo, chega ao limite de acabar o seu hidrogênio, a transformação da fusão de hidrogênio em hélio, termina, mas ela é um corpo muito grande, então a ação da gravidade faz ela colapsar. Ocorre uma implosão e ela explode como supernova. Nessa formação de fusões com milhões de graus, temperaturas inimagináveis e pressões inimagináveis, é que ocorre a formação dos elementos da tabela periódica seguintes ao hidrogênio e ao hélio, como oxigênio, nitrogênio, carbono, que são a base da vida. E quando isso se espalha na explosão das supernovas, permite a formação, então, de planetas que tenham esses átomos, aonde poderia, com o tempo, surgir uma biosfera, né? Mas esse é outro papo. Cosmosfera, biosfera, noosfera, consciência-esfera, que é a sequência de formação de mecanismos de memória, memórias moleculares, memórias neurais, memórias de consciência no universo, que são as informações que vêm sendo transmitidas desde a época do Big Bang. E até o Big Bang, que gerou o nosso universo, hoje, já se tem comprovações através dessas ondas gravitacionais que podem ter se originado na hora do Big Bang, de que ele não é único. Parece que tem outros universos por trás da formação do nosso. Um universo acaba gerando outro. E isso hoje é chamado de multiverso, né? Teoria do multiverso. Estão tentando comprovar isso. Se for, é uma coisa infinita. Nosso universo já tem um tamanho de... parece que de cerca de 14 bilhões de anos-luz, quase aonde chegou o telescópio Hubble. A gente pega essas visões nesses telescópios de estrelas lá, bilhões de anos-luz de distância, então a gente está vendo o passado, né? Porque essa luz está chegando na gente depois de bilhões de anos de viajar através do universo. Então, nós estamos vendo o passado. Às vezes a estrela nem existe mais, nós estamos vendo a luz dela. Então, essa coisa do universo quântico holográfico, que seria também baseado em informação não local, em holografia, com tudo, podendo estar relacionado com tudo, e
a gente comprovando que, além das redes neurais clássicas, que vem lá desde o Sherrington, no começo da neurofisiologia, desde com Ramon e Cajal, com a doutrina neuronal, né, que mostraram que os neurônios formam as interconexões no cérebro, e agora com essa coisa do Sir John Eccles, de explicar que existem fenômenos quânticos, existem redes, a gente pode chamar redes neurais quânticas no cérebro. Aí um sujeito, amigo até do Eccles, um sujeito que eu conheci, ficou muito meu amigo, quando eu apresentei pela primeira vez a minha teoria aula informacional da consciência na Europa, num congresso em Portugal chamado Science and the Primacy of Consciousness, tinha sido organizado pelo Carl Priebmann, criador da teoria holográfica do cérebro, pelo Amit Goswan, na época tinha escrito aquele livro O Universo Autoconsciente, físico quântico lá de Oregon, indiano, mas residente nos Estados Unidos há muitos anos, pelo Rupert Sheldrake, criador da teoria dos campos morfogenéticos, e pelo Stanislav Grof, um dos pais da psicologia transpessoal, que usa a física quântica para tentar entender os fenômenos transpessoais que ultrapassam o cérebro, ultrapassam a consciência de uma pessoa e conecta a nossa mente com tudo. Aliás, a psicologia transpessoal é o movimento da psicologia que mais cresce no mundo hoje em dia, o que tem a ver, como nós vamos mostrar, com a espiritualidade. Aí, então, eu vendo tudo isso, apresentei esse trabalho lá. Por acaso, eu vi na revista, no Journal of Consciousness Studies, que ia ter esse congresso lá no Portugal. Você podia mandar um abstract para apresentar alguma coisa. Eu mandei, cara, e fiquei impressionadíssimo, porque no dia seguinte recebi um e-mail dizendo que eu tinha sido aceito para falar na reitoria da Universidade de Lisboa sobre a minha ideia e que o Carl Priebmann seria o moderador. E eu subi em cima dele, em cima do John Eccles, para criar a minha teoria. Qual é a minha ideia? Eu tive um insight estudando isso tudo. O meu insight foi o seguinte: se eu tenho um tipo de informação quântica no cérebro, e o Priebmann demonstra, através de usar a equação de Fourier e a equação do Dennis Gabor, da holografia, que os fenômenos que ocorrem nos dêndrons do Eccles são fenômenos holográficos. Se eu tenho isso ocorrendo no cérebro e eu tenho um universo quântico holográfico que conecta tudo, como o David Bohm comprova na teoria dele, a teoria dele explica tudo que a teoria ortodoxa do Bohr explica e mais alguma coisa. Mostra que há essa interação de tudo com tudo, através de informação instantânea no local. Ele chama, aliás, ele não chama de informação local, gozado, ele chama de holomovimento, que faria uma interconexão entre uma realidade oculta e uma realidade explícita, uma implícita e uma explícita. Essa oculta é de frequências de onda. Quando ocorrem grandes ondulações dimensionais, vamos dizer assim, nessa ordem oculta, implícita, surge, então, a possibilidade da interação de ondas formar hologramas e gera um universo manifesto que é o nosso, que seria holográfico. Na verdade, nós seríamos como se fôssemos hologramas analisando com um cérebro holográfico um universo holográfico. Olha que coisa louca, né? E aí, em cima disso, então, eu desenvolvi uma teoria que eu chamei de holoinformacional. Eu criei essa palavra, não existia essa palavra holoinformação. Por que eu usei a palavra o prefixo holo? Holo, quer dizer, vem de holístico, né? de totalidade. Quer dizer totalidade, integração total. E eu comecei a falar o seguinte: bom, se nós temos uma informação mecanicística clássica, nas redes neurais clássicas, e temos também no cérebro, nesses dêndrons, nesses píssicos, informação quântica, que é não local, e temos no universo informação quântica não local, essa informação do universo e do cérebro está sendo conectada instantaneamente. E o que conecta a nível quântico, submicroscópico, tem como a gente explicar através de interações informacionais nas proteínas, em pockets que existem dentro das proteínas com água, que assumem determinadas estruturas assim, informacionais que podem influenciar as redes clássicas. Então, eu chamei então, a junção de tudo isso, informação clássica, mecanicística, newtoniana, explicada pela aquela equação de Huxley, que a gente estuda em neurofisiologia, né? Explica como é que se processa a informação
que lá nos axônios estudou nada, é isso, mais a informação quanticolográfica do eco cupriban, nos dêndrons e nos piscons, e a teoria quanticolográfica do universo do David Bohm, tudo isso interconectado, é uma holoinformação, uma informação total, integral, que existe no universo, que conecta as mentes com o todo. Isso é uma... Isso que eu vou falar é uma hipótese, né? Mas é uma coisa que me passa sempre pela mente. Esse universo, com essa característica quanticolográfica, é um universo, como dizia o Sir James Dean, um astrônomo dos anos 50, quando ele começou a ver o que a teoria quântica estava, o que a física quântica estava explicando sobre o universo, ele era um astrônomo famoso na época, ele falou: o universo está começando a se parecer mais com uma mente do que com um mecanismo de relógio, como até então se pensava. E eu peguei isso também, sabe? E achei que essa estrutura quanticolográfica, tudo interagindo com tudo, é minha mente sendo parte disso e interagindo com todo, e explicando até essas intuições que vêm das tradições espirituais, essa interligação toda, eu chamei de holoinformacional, era uma coisa espiritual. Por quê? Porque o que é espiritualidade? Espiritualidade é aquilo que te religa à tua fonte. Até a palavra religião vem de religare, do latim religare, né? Religio. Então, se eu tenho uma mente que é capaz de me religar, me reconectar com essa fonte universal, que é essa mente, esse universo que funciona como uma mente quanticolográfica, eu poderia dizer até, uma hipótese, que essa é a mente de Deus, o universo seria a mente de Deus, uma mente quanticolográfica, e que nós seríamos parte dela, porque nos sistemas quanticolográficos, cada parte contém a informação do todo. Então, esse todo, esse Pai, está dentro de nós, entendeu? Como dizem as tradições espirituais. E me lembrei que agora existe uma metáfora linda no budismo Mahayana, que é a metáfora da rede de Indra. Indra é um deus que criou tudo lá, na ideia dele. Isso vem do hinduísmo, mas o budismo pegou isso, o budismo Mahayana. E eles falam o seguinte, que, na metáfora, que no castelo celeste do deus Indra, no céu existe uma rede infinita constituída por nos nodos por gemas preciosas polidas por um artesão magnífico de uma tal maneira que cada uma delas reflete todas as outras ao mesmo tempo. Se você olhar numa, você vê todas as outras refletidas e todas as outras estão refletindo tudo. Então, numa reflexão infinita. E que o mundo é assim. Eu costumo dizer que essa metáfora de Indra talvez tenha sido a primeira descrição de um fenômeno holográfico na história da humanidade, descrito de uma forma metafórica. Né? Naquela época não tinha ciência como nós conhecemos, tudo era metafórico. Né? Quando a gente reza o Pai Nosso e fala assim na Terra como no céu, nós estamos falando nessa interação de microcosmo e macrocosmo de uma forma científica, vamos dizer assim, mais científica. E eles falavam de uma forma intuitiva, nós estamos falando com informação não local quântica de uma forma mais científica. Então, isso aproximou muito a possibilidade de você unir a ciência com a espiritualidade de uma forma científica. E você entender que essa interconexão nossa com o universo, com a mente que pode ser esse universo, que isso é a espiritualidade, que isso pode ser entendido. Não bastaria só você dar um salto de fé para entender a espiritualidade. Você poderia ter uma compreensão racional disso. Então, essa é a minha ideia, que passou a ser conhecida como teoria holoinformacional da consciência. Permite essa interconexão da mente com o universo, vamos dizer assim. No início, quando eu comecei a publicar isso em revistas internacionais, ninguém falava nisso. Passou aí eu botei uns alertas no Google para quando tivesse a palavra all information e o meu nome, né, que o Google me comunicasse. Há só uns 5 ou 7 anos, só comunicava quando eu publicava um trabalho que falava nisso. Mas, depois disso, começou a aparecer gente que citava
trabalho meu. Comecei a publicar esses livros fora do Brasil. Tem 6 livros fora do Brasil, então tem capítulos. E são livros de física quântica, livros de neurociência quântica. E aí começavam a citar. Segundo o site ResearchGate e o Google Station, eu já tenho hoje, nessa ideia de aula de informação, conectando o universo com a nossa mente, eu já tenho mais de 200 citações na literatura científica internacional, o que me deixa muito assim, empolgado, porque eu comecei a fazer tudo isso de uma forma um pouco diletantista, vamos dizer assim, porque não vinha essas ideias na cabeça, eu resolvi escrever e tal, foi dando certo. Quando eu escrevi o meu primeiro livro, que chama-se O Homem Holístico, que saiu pela editora Vozes, eu citava muito Pierre Weil, que era o, na época, né, ele morreu, o reitor da Unipaz, que é a Universidade Holística Internacional, que ele era francês, não conseguiu criar essa universidade na França. Lá ele tentou, junto com Jean-Yves Leloup, com a Monique Toenig, uma psicóloga transpessoal, mas não conseguiu. Ele mesmo falava, lá é o chão, a base, o solo do paradigma cartesiano. Nasceu lá. É muito difícil para eles pularem para um paradigma holístico, um paradigma de base quântica, que junta essa ciência moderna quântica holográfica, a neurociência baseada nisso, com as artes, com as filosofias orientais e ocidentais e com a espiritualidade, num paradigma muito mais amplo. Não é só aquele paradigma materialista do século XVIII, XIX, né, e começo do século XX. E, na verdade, isso até hoje penetrou esse paradigma cartesiano-newtoniano de uma tal maneira que as universidades estão impregnadas com isso. E é difícil você ver a pessoa estudar esse assunto que nós estamos falando hoje. Acontece de estar nas pós-graduações e em poucos lugares do mundo. Não tem muito lugar ensinando isso. Por exemplo, a psicologia transpessoal usa isso como base para mostrar que a mente pode se integrar durante as terapias. Ou, no início, o Grof fazia terapias com LSD. Depois, nos anos 70, isso foi proibido, ele começou a fazer com a chamada respiração holotrópica, que ele faz umas hiperventilações que alteram o funcionamento cerebral. Faz uns 20 minutos de hiperventilação, você tem as mesmas alterações que você teria se você usasse microgramas de LSD. E aí isso tudo começou a ser divulgado. Hoje existe toda uma ciência, vamos dizer assim, holística por trás disso tudo, que explica o universo de uma maneira nova, interfaceando um monte de ciências, né? A termodinâmica dos estados de não equilíbrio, que o Prigogine desenvolveu com a teoria quântica, a psicologia transpessoal, neurociência quântica holográfica. Raramente você vê alguém falando disso. Eu sou um dos pioneiros nisso no Brasil, né? E fora do Brasil, os grandes congressos que falam disso são os que o Priban, da teoria holográfica do cérebro, fez em alguns lugares lá. E, por sorte minha, eu consegui publicar 2 livros com o Priban lá nos Estados Unidos e 2 aqui no Brasil. Eu peguei umas ideias dele, os trabalhos dele, e a gente montou aqui. Se alguém se interessar, existe um livro chamado Revolução da Consciência, publicado pela editora Vozes, acho que já está na 4ª edição. Esse livro tem as conferências minha, do Priban, do Amit Goswami, do gente da área de inteligência artificial, também, que é outra área influenciada por isso, desse congresso de Lisboa, que eu falei para vocês, e eu fui lá apresentar minha ideia pela primeira vez. Tem o Richard Amoroso, que foi o organizador do livro lá nos Estados Unidos. O livro foi publicado nos Estados Unidos, com o nome Science and the Primacy of Consciousness. Aí eu consegui fazer, organizar ele aqui no Brasil, mudei o nome, porque Ciência e Imprimado da Consciência, aqui no Brasil o livro não ia vender. Tem que também ter esse alerta para o marketing do livro, né? E aqui eu botei Revolução da Consciência, um subtítulo Novas Ideias sobre a Mente no Século XXI. O livro vende bem, já está na 4ª edição. Mas antes disso eu tinha publicado O Caminho da Cura, já está na 7ª edição, que eu aplico essas ideias para explicar cientificamente fenômenos de cura, como visualização da cura, meditação, oração. Tem capítulos sobre ciência, oração, ciência e meditação, com os trabalhos que têm saído no mundo sobre isso. E o primeiro livro, que foi O Homem Holístico, foi o livro que mais me deu trabalho, que levei uns 10 ou 15 anos fazendo, que eu comecei a aparecer. E que esse Homem Holístico mostra todas as anomalias
do paradigma cartesiano-newtoniano que precisam ser superadas por uma visão mais integral, mais holística, mais sistêmica, que junte ciência, espiritualidade, arte, filosofia. Mais recentemente, junto com o Carl Priban, eu publiquei aqui, pela editora CRV, uma editora lá do Paraná, um livro chamado Fronteiras da Consciência. Esse livro ele tem dois capítulos do Priban, com essas ideias do funcionamento quântico holográfico do cérebro. Tem a minha ideia de teoria holoinformacional da consciência e tem uma parte no final, em inglês, do Richard Amoroso. O Richard é presidente do Instituto Nazi, Instituto de Ciências Noéticas. Estudos Institutos. E a gente publicou coisas juntos, trabalho juntos, livros também, fora do Brasil. E até ele me deu lá um título ganhei uma medalha que esse instituto dele já deu para o Priban, já deu para outro. É uma medalha de estudos sobre o cérebro e a consciência. Nunca nenhum brasileiro tinha ganho essa medalha. Aliás, nesse aspecto, eu fui muito bem reconhecido, porque aquela universidade da Suíça, a Albert Schweitzer, além de me dar o título de professor honorário, por causa dessa teoria, me deu também, pelo curso que eu montei aqui na Universidade Geral de Viagem, eu fiz um acordo com eles, um convênio, e eu dei uns cursos sobre esses assuntos aqui de pós-graduação. Como eu comecei a falar do Albert Schweitzer, num capítulo lá, num módulo que eu dei sobre uma cultura de paz baseada nessa ciência nova, e o Albert Schweitzer já falava em cultura de paz no planeta, eles me deram a medalha de ciência e paz Albert Schweitzer, que também não tinha sido nunca dada a um brasileiro. Então, eu mesmo fazendo essas coisas de forma diletantista, porque eu me empolgo com essas ideias, eu comecei a ter esse reconhecimento. Então, gosto quando você, por exemplo, me chama para falar disso, porque é muito difícil você falar disso dentro das universidades. Eu, como neurocirurgião, tentei várias vezes apresentar trabalhos que pudessem dar essa visão mais holística do cérebro, mais quântico-holográfica, mas tive grandes dificuldades. Eu tinha que, às vezes, adaptar, começar a falar de uma coisa neurocirúrgica, por exemplo, me lembro de uma palestra que eu dei falando de desconexão hemisférica, você corta o corpo caloso, conecta os dois hemisférios, para tratar umas formas de epilepsia. E isso gera umas mudanças na maneira que as pessoas veem as coisas, interpretam as coisas, porque os dois hemisférios estão desconectados, né? Aí eu pude falar de coisas mais de integração holística dos hemisférios e entrava na minha ideia. Mas isso não vai para frente no meio, gozado, no meio científico médico que a gente aprende nas faculdades é muito materialista. É muito difícil você fazer essa gente pular para uma visão mais quântico-holográfica, holística, de integração da mente com o universo. E é isso. O que eu tinha que falar era isso. Vamos às perguntas agora. Obrigado, para manga a pergunta. Professor, muito obrigada pela sua excelente palestra. Eu gostaria de lhe fazer uma pergunta. A minha formação é com a medicina ocidental, né, nesse paradigma reducionista, e também com a medicina tradicional chinesa, no ramo que da... Que já é holística. Que já é holística, é uma medicina energética, né? Então... Isso. Essa medicina, a gente fala muito dos microsistemas dentro do organismo geral, né? Então, a gente tem diversos microsistemas dentro do macrocosmo do nosso organismo. E nós falamos muito da teoria dos fractais, né? O todo dentro do um e o um conectado com isso. O fractal, a geometria fractal, né, que foi descrita pelo Mandelbrot, um francês, né? Mostrou que as costas dos continentes, as alterações na Bolsa de Valores, tudo que ocorre por aqui tem essa geometria fractal por trás. Mas a geometria fractal é a manifestação da nossa realidade do fenômeno holográfico. Exatamente. O fenômeno holográfico é fractal, entendeu? Exatamente. E na medicina chinesa, tem um capítulo de medicina chinesa no meu livro Homem Holístico. Eles mostram lá, através daqueles meridianos, daqueles pontos, né, uma integração
geral, holística do nosso corpo, energética. Uhum. É diferente da nossa medicina material. Uhum. Fala em órgãos, em tecidos só. Eles falam isso, mas tudo de uma forma integrada, né? Uhum. Com aquela base dos... do yin yang e dos cinco movimentos, né, que eles falam. Isso. Né? Isso tudo foi uma coisa intuitiva que, às vezes, eu fico impressionadíssimo como é que aqueles caras, aqueles médicos, lá 2, 3 mil anos antes de Cristo, puderam mapear esses meridianos todos, que hoje você comprova que eles têm relação realmente com tudo que eles falam. Você, às vezes, mexe lá no dedinho do pé e isso tem relação com a gestação de uma mulher. Exato. Eu não sei se você sabe, lá nos Estados Unidos, quando começaram a ver que essas medicinas alternativas, como essa medicina chinesa, acupuntura, ou a medicina ayurvédica da Índia, estavam começando a ter um movimento muito grande, eles chegaram à conclusão que o que se gastava de dinheiro nessa medicina alternativa, chamada alternativa na época, estava superando o que eles gastavam no Instituto Nacional lá de Saúde com a medicina oficial, acadêmica. Aí resolveram criar um Office of Alternative Medicine. Isso foi nos anos 90. E aí deram isso para o Larry Doctor, que é um escritor que fala muito de medicina alternativa nos Estados Unidos, um médico, e ele começou a investigar. Deram verbas para ele e começou a investigar. Depois das investigações que ele fez, até passaram o Office a ser um Center of Alternative Medicine, que tem lá nos Estados Unidos, no NIH, né, no National Institute of Health. O Larry Doss conseguiu mostrar coisas que é impressionante. Você entra lá, você vê assim, trabalhos, por exemplo, em que a mulher está lá num hospital obstétrico, numa maternidade, e não está conseguindo ter o filho. Vai ter que fazer uma cesariana, né? Eles começam a fazer acupuntura. Inclusive, um desses pontos que ficou na cabeça, que era lá, não me lembro o nome chinês, né? Lá no dedinho mindinho, fazia uma mocha bustão. Eles fazem um cone de artemisia, né? Botam fogo, e aqui esquenta o ponto. A criança vai mudando a posição e pode fazer o parto normal. Exatamente. Eles comprovaram isso com ultrassom. Entendeu? Usaram uma tecnologia ocidental, moderna, comprovando que aquilo que esse pessoal vinha falando lá há milênios é verdade. Mas então, hoje... Essa integração dessas medicinas assim, tradicionais, né, com a nossa medicina moderna, isso que vai formar realmente uma medicina quântico-holográfica, holística, que vai ser muito diferente do que a gente faz hoje. É verdade. Professor, mas hoje em dia existe uma grande divisão dentro da acupuntura. Tem aqueles que respeitam essa ideia do qi, né, que circula nos meridianos, que é a medicina tradicional chinesa, e tem aqueles que acreditam que, por exemplo, um ponto aqui na orelha ou em qualquer local do corpo, ele segue o nervo, né? Então, é um potencial de ação que... Mas o senhor vê que essa ideia alternativa da transmissão não... Vamos no dizer, local. Tudo ou nada, não local, e isso vem corroborar com essa ideia tradicional. Exatamente. Já existem trabalhos mostrando que, na verdade, o que passa nesses meridianos é informação quântica, não local. Que, aliás, uma coisa que me intrigava como estudante de medicina era o seguinte: como é que você pode falar que você, quando entra em contato com uma situação de estresse súbita, por exemplo, encostou a mão num fogão quente ou está andando no mato e uma cobra aparece, você tem uma reação imediata de se proteger daquilo. A mão está ali, você puxa instantaneamente. Você vê a cobra instantaneamente, você pula para trás. Isso, teoricamente, pela neurofisiologia clássica, é explicado através de você liberar alguns neurotransmissores através do hipotálamo, influenciar a hipófise libera os hormônios entram na circulação e vão afetar os seus órgãos e você tem essa reação de evitamento. Mas isso vai levar mais de um minuto para ocorrer tudo isso, circular esses hormônios todos nos neurotransmissores. Então, sempre me intrigou isso. Não é possível, tem que ter um troço mais rápido. E o mais rápido é o que hoje está sendo chamado de biologia quântica.
Exatamente. Você, através de estudos biológicos, está demonstrando que as moléculas têm uma integração quântica por não localidade. Entendeu? Que influencia, mas está tudo sendo influenciado instantaneamente. Por isso que eu estou falando que a medicina do futuro vai ser uma medicina completamente diferente. E você vai usar essas interações quânticas para explicar muita coisa. Eu queria lhe fazer outra pergunta, assim, com respeito a essa equação de Schroeder, né, a consciência interfere ali no resultado da ação. O que o senhor poderia falar a respeito, assim, o terapeuta que realiza um procedimento, ele, através da sua consciência, daquele desejo que aquilo ali ocorra, ele poderia influenciar no resultado? Pode. Influencia. Na verdade, sempre que você faz uma interação com alguém, você tem essa interação da mente não local. Entende? Agora, acontece que, para que o não local quântico se concretize, é preciso que haja uma interconexão com o mecanicista, com as redes locais. Uma coisa interessante, eu dou mais aulas na Santa Casa do Rio, num curso de hipnose ericksoniana. É um tipo de hipnose que não é profunda, igual a hipnose de palco. Uma coisa mais como se fosse uma meditação, que você fica num estado alterado de consciência e consegue que você faça uma influência. Nesse curso, eu mostro como a interação do cérebro com o corpo do DNA gera o fenômeno da neuroplasticidade, que cria redes neurais novas no teu cérebro. Mas eu conecto isso com esta ideia quântico-holográfica e mostro que é preciso que ocorra o fenômeno da interação da mente quântico-holográfica, mas que isso vai influenciar através de íons, de proteínas, que hoje tem muita gente tentando explicar isso de uma forma mais exata. Você vai influenciar, então, que a tua mente, através do sistema límbico, que é o sistema controlador das emoções, do qual faz parte hipocampo, hipotálamo, giro cíngulo e alguns núcleos ali no tronco cerebral, que esse sistema, no começo foi descrito como um circuito de papéis que descreveu isso. Depois, um cara chamado Matt Lin, nos Estados Unidos, mostrou que tinha outras conexões e passou a ser conhecido como sistema límbico. É um sistema relacionado às emoções. Como ele conecta com o hipotálamo faz parte desse circuito, então, quando você tem uma emoção que esse circuito é hiperativado, o hipotálamo libera uns pré-hormônios, chamados fatores de liberação hipotalâmica, que vão estimular a hipófise lá na base do cérebro. A hipófise tem dezenas de hormônios que ela libera, né? Esses hormônios vão influenciar todas as glândulas do teu corpo, todas as células do teu corpo. E os hormônios são proteínas que têm uma dinâmica energética, vamos dizer assim, de transmissão de informação. Eles levam essa informação emocional, de uma forma molecular, atuam na membrana da célula. Na membrana da célula gera um segundo mensageiro químico que vai ao núcleo e estimula o DNA a começar a expressão genética, que vai mandar o RNA levar a informação lá no ribossomo e gerar a formação de proteínas, juntar os aminoácidos e formar de proteínas. Essas proteínas voltam ao cérebro e geram a formação de novas sinapses. Voltam ao cérebro, porque isso também está ocorrendo dentro dos neurônios. O próprio neurônio tem essa neuroplasticidade que a gente fala. Isso é epigenética, que hoje é conhecido como epigenética, uma ciência nova que mostra que essas interações da mente é possível, que o DNA não é aquela coisa estática que nós aprendemos nos anos 70, 80. O DNA é uma coisa altamente dinâmica que muda em função daquilo tudo que você está passando. E hoje tem comprovações experimentais disso. Os israelenses fizeram uns estudos, eles pegaram umas pessoas muito idosas que sobreviveram ao Holocausto, foram libertadas quando os americanos chegaram lá em Auschwitz, em Tebrinka, né, e libertaram essas pessoas quase mortas de fome, né? Essa pessoa vive lá em Israel e são pessoas traumatizadas, geralmente com problemas psicossomáticos, psiquiátricos, né? E eles analisaram o DNA desses caras e decidiram o seguinte: existem no DNA deles, o DNA tem em torno umas proteínas chamadas histonas, em torno dos cromossomos, que elas travam ou destravam determinadas partes do DNA, dependendo do que você está passando na sua vida. Então, o fenômeno
existencial que você viveu gera lá no teu DNA uma transformação que vai acabar te dando, digamos, uma doença psiquiátrica. Geneticamente, você vai ficar estimulado a produzir lá uma alteração no teu cérebro que pode gerar uma doença psiquiátrica, uma doença neurológica. Bom, aí eles resolveram investigar se isso, como o DNA era afetado, comprovava isso experimentalmente, se isso passava para o filho, por estudar o filho do cara. Todos os filhos têm a mesma alteração no DNA. Por estudar os netos têm. E quando você analisa psiquiatricamente a família, não é só o velho que tem problema, não. O filho tem algumas alterações, às vezes o neto também tem, e às vezes se manifesta de uma forma, por exemplo, com um transtorno de hiperatividade, déficit de atenção, ou com um autismo. E isso tem relação com aquilo que o avô passou num campo de concentração. Olha que coisa impressionante, né? Isso mudou totalmente aquela medicina do século XX, de que o DNA era uma coisa que só mudaria através de mutação e seleção natural, né? Uma teoria neodarwiniana. Mas não, hoje se sabe que o DNA tem até uns RNA, que chamam, são pequeninos, que correm através da molécula do DNA o tempo todo, fazendo alterações, dependendo daquilo que você está vivenciando. É uma coisa epigenética ao futuro. Francisco, deixa eu epigenética, explicar. Células-tronco, nanorobótica, isso é o futuro da medicina. Então, deixa eu aproveitar essa sua observação em relação à epigenética. Então, nós temos um campo morfogenético, nós temos um campo holoinformacional, que, sim, de uma maneira ou de outra, é apenas uma derivação, ou seja, o Sheldrake, quando colocou, é uma derivação, são apenas nomes diferentes de algo que, sim, significa a mesma coisa. E aí depois, sim, ou seja, o nosso pensamento, as nossas emoções, os nossos sentimentos, ou seja, o meio ambiente e da maneira como nós reagimos com o meio ambiente influencia as proteínas de superfície das células, segundo, sim, a teoria de Bruce Lipton, ou seja... Sim, sim, aí, exatamente. Bruce Lipton foi um pioneiro nisso. Exatamente. Antes de existir essas comprovações, ele já estava falando nisso, né, na biologia da crença. Exatamente. E aí nós modificamos as nossas proteínas, seja fazendo enzimas, seja proteínas estruturais, e a nossa biologia, sim, se modifica. Aí, sim, eu te pergunto, do ponto de vista, digamos, do efeito placebo, que a medicina, que a indústria farmacêutica condena tanto e procura não estudar de todas as maneiras, como nós poderíamos também, o efeito placebo, os campos morfogenéticos, a biologia da crença do Lipton, e outra coisa também, digamos, em relação a nossa mudança biológica sobre visualizações terapêuticas. Como é que nós poderíamos condensar na teoria holoinformacional que você tanto cultiva? O problema da teoria dos campos morfogenéticos, na verdade, o Sheldrake diz... Eu tenho um livro do Sheldrake que tem no final um diálogo que ele fez, que foi publicado lá nos Estados Unidos, com o David Bohm. E eles chegam à conclusão, na conversa deles, que é a mesma coisa. O David Bohm chama de holomovimento, que a não localidade da física quântica é aquilo que ele chama de ressonância mórfica, na teoria dos campos morfogenéticos. Entende? Que é um negócio que vai alterando as gerações através de uma... Como é que ele chama, rapaz? Ele tem um nome. É uma modificação que vai ocorrendo conforme vai passando o tempo. E ele mostra algumas situações que você fica impressionado. Por exemplo, ele conseguiu mostrar que essas experiências que você faz com ratos em labirinto, que vem sendo feita lá desde os anos 30, que as gerações de ratos atuais são muito mais inteligentes do que as daquela época. Eles conseguem fazer as coisas de uma maneira muito mais rápida do que faziam nos anos 30, 40 e 50. Por quê? Porque existem esses campos morfogenéticos que vão passando através de modificações no próprio DNA do animal. Que o Sheldrake fala disso naquele livro dele. Em relação a... Você falou depois do... Placebo, efeito placebo. Do placebo, O placebo foi muito bem estudado pelo doutor... Benson, Herbert Benson, é um cardiologista de Harvard, que
começou a estudar muito nos anos 70 meditação, cientificamente, monitorizando as pessoas que meditavam. E ele publicou uns livros, um chama-se Resposta de Relaxamento, e depois um segundo livro, Além da Resposta de Relaxamento, em que ele mostrou a possibilidade da intenção modificar a doença. E ele publicou um livro, não tem muito tempo, não me lembro a data, que no Brasil foi publicado com o nome de Medicina Espiritual. Mas lá nos Estados Unidos tinha outro nome, em que ele fez um trabalho junto com uma equipe grande, num hospital geral, e demonstrou que cerca de 60%, às vezes até 70% das pessoas podem ser influenciadas através do efeito placebo e curar as doenças delas, sem que você use medicamento nem nada. Olha que coisa impressionante. O efeito placebo é uma maneira da tua mente atuar sobre o teu organismo, modificando através de fenômenos quânticos holográficos, de fenômenos mecanicísticos, o que está acontecendo. Se você é uma pessoa deprimida, muito, o cara que tem distimia, deprimido o tempo todo, isso influencia o teu DNA de uma tal maneira, com essas alterações que as histonas fazem ali de liberar ou de travar determinadas partes, isso ocorre através de metilação e acetilação química. Isso, geralmente, quando você acompanha muito tempo essa gente, você consegue detectar que a incidência de câncer nessas pessoas é muito maior. A depressão leva a uma alteração do DNA. E uma outra coisa que eu não falei, que é muito importante, existe uma integração enorme entre o sistema endócrino, o sistema imunológico e o sistema genético, e o DNA. Então, essas transformações, quando vão ocorrendo, fazem com que altere no teu cérebro, digamos, a produção de serotonina e de dopamina, que tem relação com o teu humor, mas essa serotonina e essa dopamina tem ação também lá no seu sistema imunológico. E aí a produção das citoquinas fica alterada. Aí a capacidade de rastreamento, de geração de anticorpos para estarem rastreando continuamente a intromissão de vírus, bactérias ou células cancerígenas no teu organismo, que é uma coisa normal, a gente chama de imunocompetência, né? Isso fica diminuído. E aí, de repente, uma célula que se transforma a sua aí, lá no teu rim, vira uma célula cancerígena, ela seria rastreada por esse sistema imunológico normalmente e seria eliminada. Mas aí você está num estado de depressão muito grande, essa déficit de dopamina e serotonina está influenciando o teu sistema imunológico, a capacidade dessa imunocompetência funcionar bem, de rastrear essas células anormais está diminuída, aquela célula ali começa a se reproduzir, sai dali e vai para o seu pulmão. Aí passa um tempo lá, meses, anos, você começa a ter sintomas de um câncer de pulmão, quando você vai ver, é uma metástase de um câncer de rim. Aí você vai lá no rim, tem lá um broncotoma no teu rim. Tudo porque você estava passando por uma situação de depressão. Entendeu? Agora, através de um efeito de visualização de cura, meditação, oração, você pode inibir tudo isso. Isso também tem comprovações científicas. Quando você medita, já sabe, por exemplo, que você aumenta a sua produção de melatonina pela pineal. E a melatonina, além de ser um controlador do sono, que falam muito nisso, né? Ela é o controlador, através de processos antioxidantes, do processo de envelhecimento. Nós envelhecemos depois dos 30 anos, porque a melatonina vai diminuindo. Ela é o... Eles chamam nos livros americanos de pineal clock. A pineal seria o pineal clock, o relógio do envelhecimento, através da liberação da melatonina. Se você tem uma produção de melatonina grande, você tem uma ação protetora contra câncer no seu organismo. Antioxidante que destrói essas proteínas e essas células anormais. Por isso que a pessoa que medita regularmente, depois de 20 anos, você avaliar biologicamente, geralmente essa pessoa tem assim uma idade biológica 10 anos menos do que seria esperado de uma pessoa normal dentro da nossa sociedade estressante, da sociedade injusta, estressante, que destrói tudo, que está destruindo até o planeta. Pô. A gente não sabe onde vai dar isso, né? A gente convive com isso diariamente na televisão.
Agora com guerra, né? Antes era uma epidemia exagerada, pô, não era preciso ser dessa maneira, né? Se você botar na televisão, como eles botavam as estatísticas da Covid, pegasse todas as outras doenças que a gente vê nos hospitais e botasse ali, as pessoas entrariam em pânico, porque é muito mais morte do que a Covid, né? Pois é. Até epidemias de gripe, quando são sérias, têm uma incidência de morte maior do que a Covid teve. Então, sabe, é uma coisa muito louca isso. Hoje a propaganda e a influência econômica dessas Big Pharma, como se fala, né, sobre os governos, sobre a mídia, é muito grande. E tem determinadas coisas, por exemplo, as pessoas acreditam muito quando você fala, a Organização Mundial de Saúde falou isso, falou aquilo. E foi tudo contraditório. No começo ela falava uma coisa, depois falou outra. Agora está falando que a ivermectina e a hidroxicloroquina funciona muito bem como prevenção, porra. Então você fica louco com esses troços. Aí você vai ver quem é esse cara que é o diretor lá, aquele tal de... Aquele etíope, né? Tetros, né? Acho que ele chama. Esse cara foi ministro da Saúde e do Planejamento na Etiópia de uma ditadura sanguinolenta que é financiada pela China. Ele foi colocado lá pela China, que faz parte do Conselho de Segurança da ONU. Foi colocado lá. Outra coisa que eu também descobri investigando isso tudo, a Organização Mundial de Saúde foi criada lá atrás com dinheiro do grupo Bilderberg. O grupo Bilderberg é um grupo de umas 30 pessoas, mais ou menos, que são os grandes financistas, os grandes bancos, os reis de alguns países, os ex-presidentes e presidentes de países dominadores, que se reúnem uma vez por ano nos Estados Unidos num sítio secreto. Só que foram descobertos uns anos atrás e começaram a filmar escondido essas reuniões. Pois bem, você não vai acreditar. Um dia estou vendo televisão, peguei um canal na Sky chamado True TV, não sei se você conhece isso, a TV verdadeira, e tinha um sujeito falando, até com uma voz tonitruante, que tinha sido governador do Minnesota, nos Estados Unidos. Depois que ele saiu da política, ele disse que descobriu tantas coisas que ele fez questão de ir para a mídia para falar disso. E ele estava falando uma coisa que eu não acreditei. Eu falei, não é possível, pô. Sabe o que ele falou? Eu consegui conversar com um cara que secretariou a reunião dos Bilderberg, de um ou dois anos antes, e o cara me falou que eles estavam fazendo um projeto para diminuir a população do mundo. E que isso seria feito através da Organização Mundial de Saúde, que tinha sido financiada por ele quando foi criada. Eu falei, pô, será que o Mundial de Saúde a gente vê como uma coisa para prevenir a morte, a doença, pô? Mas será que vão querer diminuir a população do mundo com eles? Pô? Aí o cara pegou e falou, mas, pô, como é que eu vou falar disso? Tem que ter uma comprovação, né? Aí o cara falou, eu vou arranjar para o senhor um telefone de uma ex-diretora da Organização Mundial de Saúde, que está escondida no Panamá. Ela se demitiu na hora que descobriu que existia esse projeto lá. Vê se o senhor consegue falar com ela. O cara passou o telefone, o cara ligou, a mulher veio, rapaz, falar com ele. Parece a mulher descendo num desses aviãozinhos pequenininhos no aeroporto, no interior dos Estados Unidos, aqueles aeroportos de terra, que só tem um galpão. Aí desce uma senhora, rapaz, aí leva a senhora para dentro do galpão, senta ela numa cadeira e fica filmando. E pergunta, a senhora pode se identificar? Ela mostra todas as identificações dela de quando ela era da Organização Mundial de Saúde. E aí ele pergunta, né? É verdade que a senhora saiu, se demitiu, está sendo ameaçada de morte, porque existe esse projeto de querer diminuir a população do mundo através da Organização Mundial de Saúde, provocando epidemia? Ela falou, sim, isso é verdade. O cara ficou descabelado, ficou louco. Então, eu ouvi isso nesse programa. Olha como é que são as coisas, sincronicidades, são essas coincidências significativas que ocorrem na vida da gente. Aí me chamaram se eu podia dar um seminário de fim de semana na Universidade Holística. Eu fui. Na Universidade Holística você tem uma tribo diferente, uma tribo mais voltada para essa visão mais integrativa de tudo, né? E acham as coisas transcendentais, as coisas espirituais, as coisas alternativas sempre mais intensas e melhores do que, por exemplo, a medicina oficial que a gente faz acadêmica. Mas aí lá, falando para eles em geral,
eu conheci um sujeito que estava dando aula também lá, um judeu, que dava umas aulas sobre história do Oriente Médio, lá, umas coisas assim. E eu fui jantar junto com ele na casa da presidente lá da Universidade Holística, à noite. Aí, rapaz, na conversa, eu toquei nesse assunto. Quando eu toquei nesse assunto, que eu tinha visto na televisão, o cara ficou espantado. Como que você sabe disso? Eu falei, eu sei disso porque eu vi isso no programa com fulano de tal, que foi governador do Minnesota. Ele falou, ah, eu sei quem é esse cara. Aí ele pegou, se abriu, rapaz. Ele falou, olha, você sabe que eu sou judeu, mas eu trabalho tanto para a comunidade judia como para a comunidade muçulmana. E a gente está fazendo um trabalho no mundo tentando reverter essa ideia. Essa ideia está crescendo e existe realmente esse projeto de usar a Organização Mundial de Saúde para isso. Aí eu comecei a juntar as coisas, né? Pô, ouço isso aqui, agora ouço de uma outra fonte. Aí esse cara etíope é colocado pela China na Organização Mundial de Saúde. Aí passa um tempo, o nego diz que o vírus foi criado num laboratório lá em Wuhan, na China. E esse cara começa a falar que tem que ser feito vacinas e que essas vacinas que vão proteger a população. Aí surge a vacina chinesa, que é a Coronavac. Essa é feita da mesma maneira que as vacinas que a gente vê há 50 anos aí no mundo, com vírus atenuado. Aí, de repente, a AstraZeneca, a Pfizer, a Moderna, começa a produzir uma vacina que é completamente diferente, que nunca foi testada, pô, e que antes de fazer o teste clínico, ela é lançada no comércio. Que eles colocam um RNA dentro de uma nanopartícula que leva esse RNA ao DNA das suas células e, nas suas células, o DNA passa a ter a informação para criar a proteína spike, que é aquela proteína do vírus, e eles achavam que, quando isso ocorresse, você ia produzir anticorpos contra essa proteína spike e protegeria do vírus. Só que isso não tinha sido testado, e essa proteína spike espalha na sua circulação toda e vai se depositando no endotélio vascular. E aí começa a juntar ali plaqueta, moléculas lipídicas, colesterol, vai entupindo teus vasos. Por isso que a gente está vendo essa quantidade de gente com fenômenos trombóticos. Coração, cérebro, pernas, rim. Eu tenho atendido isso no consultório, mano. Impressionante. Eu tenho visto dois casos que eu só tinha visto 4 vezes na minha vida de trombose de seio sagital superior, aquele seio venoso que tem entre os dois hemisférios, para onde drena as veias cerebrais, né? Trombose de seio é raro da gente ver. Eu, como neurocirurgião, vi poucas vezes. Olha, em um mês eu atendi 2 casos que tinham tomado a vacina da Pfizer. Vi gente com trombose de perna. O cara que tinha tratado de trombose de perna, que era meu cliente por causa de outras coisas, falou, doutor, tomei a vacina, voltou a minha trombose da perna, estou tomando. Aí fica tendo que tratar essa gente com xarelto, com esses remédios que afina o sangue. Semana fazer exame para ver como é que a pessoa está, em termos de coagulação, faz o dímero D, pô, está geralmente mais de 1.000. Já atendi um cara com 4.000 de dímero D, pô, depois de tomar a vacina. Então, você fica numa situação muito difícil como médico. O paciente ali na tua frente vem e pergunta, eu acho que eu devo tomar a vacina com tudo que estão falando aí das vacinas. A Organização Mundial de Saúde indicando a vacina. Isso tirou uma dúvida muito grande, ou seja, uma complexidade muito grande que a gente... E, ao lado disso também, tem aquilo que realmente é verdade, mas também tem uma ação, digamos assim, de fake news também, que acaba tumultuando todo o processo. Agora, com essa situação de guerra, então... Outro dia eu vi o Alexandre Garcia falando uma coisa interessante lá no programa dele. Ele falou... Olha, em guerra, há uma guerra também de informação. Cada lado inventa mais mentira. Exatamente. Que o outro. Perfeito. Vai ser... Porque a epidemia, a gente tinha dificuldade de acreditar dos dois lados, agora é com guerra. Eu não sei se você conhece um neurocirurgião, Nader, se eu falar nele. Ele é um cara que está fazendo uns programas de divulgação aí nas mídias, já foi na televisão, mostrando... Como você pode fazer um tratamento para fazer um detox, vamos dizer assim, do que essas vacinas te provocam? Porque a quantidade de gente que está morrendo, ele mostra uns trabalhos que não são divulgados, rapaz.
trabalhos publicados em revistas boas, mostrando que em hospitais está havendo mais internação na Europa e nos Estados Unidos de gente com problemas da vacina do que do próprio vírus. E outra coisa muito importante, você, como médico antigo, sabe, o cara foi no posto de saúde, se vacinou, mas sarampo, catapora, rubéola, coqueluche, o cara toma essas vacinas e está vacinado, vai produzir anticorpo, vai ficar imunizado para o resto da vida. Né? Aí o cara vai e toma essa vacina da Pfizer ou essa da AstraZeneca, o cara vira para ele e fala, olha, você está imunizado por alguns meses, mas você não pode fazer contato com ninguém, você pode transmitir a doença, você pode pegar a doença. Então, isso não é vacina, pô. Então, nós, médicos, estamos ficando no meio de um tiroteio que, isso aí, a gente não sabe como... Exatamente. E você fica tentando achar onde está a verdade, né, pô? É, verdade. Então, que cada um faça a sua parte, que cada um faça a sua parte, faça o seu melhor, está entendendo? Exato. Faça o seu papel diante da sociedade. É por isso que nós estamos aqui. Então, essa live, esse tipo de, digamos assim, de diálogo que nós estamos tendo, é para ajudar as pessoas a conscientizar as pessoas sobre o aspecto da potencialidade interior que ele tem. Sim, claro. Criar um raciocínio, digamos assim, um discernimento do que seja errado. Porque a gente lembra dessas palavras do Cristo. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Então, nós precisamos do conhecimento, precisamos da verdade para podermos ter, através de um raciocínio lógico, saber o que seria melhor. Francisco, é o seguinte, nós avançamos um pouco do nosso horário, peço perdão por ter derretido durante tanto tempo. O papo ficou bom, né? Então, nós temos que dividir essas palestras em outras palestras, como já fizemos anteriormente, não é verdade? Então, é preciso que a gente encerre agora. Tiver gente que está muito interessada em fazer perguntas, fala com eles para mandar as perguntas para você. Certo. E você me manda por e-mail. Perfeito, está certo. Pelo WhatsApp. Tem muita gente assim. Eu mando a resposta para você, você passa para ele. Perfeito, então eu respondo para o pessoal. Perfeito, então. A gente vai combinar isso dessa maneira. Então, nós precisamos encerrar nossas atividades hoje. Claro. Vamos, como sempre a gente faz uma prece de encerramento. Sim. E eu queria, mais uma vez, em nome do nosso núcleo de estudos, te agradecer pela presença aqui. E vamos orar, agradecer ao Criador que nos permitiu a tecnologia, mesmo à distância, que nós estejamos juntos, compactuando com todas as pessoas que estão agora neste momento, que nos assistirão depois, sobre um grande número de informações que nos farão pessoas melhores, pessoas mais libertas. E lembrar então, também, né, desse monte de gente que está sofrendo por causa dessa guerra, né, cara? A mídia está dizendo que já saíram mais de 3 milhões de pessoas da Ucrânia. Você já imaginou, rapaz, você, médico da Ucrânia, tem uma vida normal e, de repente, tu vai se ver morando com teus filhos num acampamento lá na Polônia, pô. É um negócio louco isso, né, pô? E a gente tem que ter, do ponto de vista holoinformacional, a nossa mente tem que ser jogada a propósito e cada um fazer a sua parte, através de prece, de vibrações elevadas, direcionadas a essas pessoas. As respostas, eu costumo dizer que as respostas do cosmos vêm de uma forma geralmente inusitada. A maior parte das vezes vem através de coincidências significativas, aquilo que o Jung chama de sincronicidade. De repente, na tua vida acontece uma sincronicidade que te mostra que aquilo é um caminho para você seguir, você deve ir por ali, entendeu? E porque é difícil a coisa acontecer de uma forma direta. Você não vai receber uma informação... Você fez uma oração, quer que isso aconteça, tal, e aí o universo vai dizer para você, faz isso que vai acontecer. Não é assim. Né? Vai mostrando caminho, assim que vão acontecendo na tua vida, que puxam para cá, que puxam para lá. Nós precisamos ter olhos de ver e ouvidos de ouvir, entender os sinais que, digamos, o cósmico envia para todos nós. Não é verdade? No meu livro Caminhos da Cura, eu tenho um capítulo em que eu chamo isso de... o caminho espiritual da realidade, sabe? Esse caminho é o caminho que lá naquelas tradições antigas, anteriores às nossas, lá na Índia, por exemplo, eles mostram que você precisa seguir uma verdade, que se você segue a verdade, aquilo que na China eles chamam de Tao, que seria o movimento do universo, né? Que foi mal traduzido pelos jesuítas como Deus, mas, na verdade, Tao, no taoísmo, é o movimento do universo. Entendeu? É como se você entrasse no Tao e aí você vai com a correnteza, te levando. E aí tudo acontece bem. Lá na Índia, eles dizem, se você sai disso aí,
e começa a achar que o teu caminho é por aqui ou é por ali, porque falaram isso, porque falaram aquilo, você fica rodando numa ilusão que eles chamam de Maya, uma ilusão da realidade, e sai do fluxo do tal. Então, você precisa realmente desses caminhos espirituais que mostrem esse fluxo do universo, que te leva realmente para frente. Então, Francisco, vamos voltar ao caminho do tal agora. Vamos entrar em contato com o Criador, com a fonte criadora. Vamos fazer uma sintonia com o alto e agradecer a Deus, o Pai Maior, ou qualquer nome que nós queiramos dar a esse equilíbrio cósmico, que nos abençoe, que nos ampare, que nos desperte os sentimentos, que nos desperte a nossa mente, para que saibamos reconhecer na nossa vida cotidiana, com aqueles com quem nós cruzamos, ou nas circunstâncias da nossa vida, para sermos instrumento do alto, para fazermos e trabalharmos no bem. Que Deus nos ampare, nos ilumine a todos neste momento e nos despeça com a sua luz. Que assim seja. Lembre-se sempre, o bem é aquilo que preserva a vida e o mal é o que destrói a vida. Muito obrigado. Muita paz para todos e até o próximo.